tardes, buenos días. Bueno, yo voy a hablar en esta lengua nueva que se llama, nueva o vieja ya, que se llama portuñol. Nosotros latinoamericanos la inventamos. Bueno, 10 minutitos que tengo, ¿cierto? 10 minutitos. Para hablar de esta cosa, 10 minutos no es mucho, pero voy a intentar. Primero quería decirles que sobre mis orígenes, ya que hablaste, yo soy un viejo, viejo de la acción católica de los años 50, imagínense ustedes, ¿no? Pero toda la evolución, estudiante, después muchas otras cosas, trabajado también con la conferencia de los obispos de Brasil, en la adaptación al Concilio Vaticano II y todo esto. Bueno, el Foro Social Mundial es una cosa relativamente conocida, pero muy desconocida, porque de hecho es una invención política que sale de todo lo que se ha hecho en la política en el mundo en esos dos últimos siglos, porque intenta tomar intuiciones que nacieron en la sociedad entre todos los que quieren cambiar el mundo. Partió de dos constataciones a un momento determinado de nuestra historia. Él comenzó el año 2000. 2001 ha sido el primer Foro Social Mundial que ha sido hecho en Brasil, en Porto Alegre, y que ha sido para nosotros, que la hemos inventado, cuando digo nosotros, es un grupo de organizaciones brasileñas que tomaron esto, la idea de realizarlo. Entre las organizaciones, la mía, que es la Comisión Brasileña de Justicia y Paz, de la cual yo era secretario general. Bueno, la intuición, lo que habíamos constatado en esos tiempos, era de un lado que el sistema capitalista había, como ha dicho un americano famoso, Fukuyama, que ha dicho, la historia se ha terminado, ahora capitalismo para el resto de la vida del mundo, no hay salida. Incluso una primera ministra británica se hizo muy famosa por tener una frase en su campaña electoral, es Tina, there is no alternative. O sea, para el mundo, para que el mundo resuelva sus problemas, tiene que ubicarse dentro del mercado y de las leyes del mercado. Punto final. Y con esto las cosas van a resolverse naturalmente. Hemos constatado que esta cosa que se creó, que se quedó muy fuerte después de la queda, se dice, el muro de Berlín, ¿cómo se dice? La queda del muro de Berlín, que se terminó con toda la experiencia socialista que estaba ocurriendo del otro lado del muro. Después de eso se quedó muy fuerte, cada vez más fuerte. Y tenía un encuentro mundial de los dueños del mundo, de los nuevos dueños del mundo, sea los dirigentes políticos, sea los dirigentes empresariales, que se reunían en Davos, en Suiza, todos los años, a comienzos del año, enero, fines de enero, y que discutían ahí cómo andaba el mundo y cómo andaba su dominación sobre el mundo. Hemos dado cuenta que había esto. De otro lado, teníamos la certidumbre, porque participábamos nosotros todos de diferentes organizaciones y movimientos sociales por el cambio del mundo, por el otro mundo posible, no bajo el mercado, sino bajo la solidaridad, hemos dado cuenta que nada, no había ningún espacio a nivel mundial, a nivel planetario, donde esta gente tan diversificada que éramos, pudiera encontrarse, intercambiar, aprender, reconocerse mutuamente, hacer nuevas alianzas y nuevos planes de acción. Nos hemos dado cuenta, por otro lado, nos damos cuenta exactamente de lo que pasaba entre nosotros.
uma extrema fragmentação, montones, miles de tipos de movimentos, que cada um em seu trabalho, por vezes um paralelito ao outro, sem saber que o outro fazia o trabalho, e por vezes sí competindo, porque a dominação capitalista não é só uma dominação econômica, é fundamentalmente uma dominação ideológica. Ou seja, competição, sobretudo, é a competição que faz a nossa força. E nós trabalhamos em outra linha, a linha da cooperação. Cooperação arriba de tudo, porque somos todos seres humanos débiles e temos que unir-nos para desafios que estão frente a nós. Então, nós temos dado conta disto e nós temos dado conta que a gente que estava entre nós, nossas organizações, estavam competindo por poder. Por poder. Em nossos campos, chicos. E, incluso, por vezes, nos enganávamos, totalmente de inimigo. Ou seamos o companheiro, mas inimigo adversário que o sistema que queríamos cambiar. Então, nos damos conta que seria, quizás, oportuno de fazer um encontro, criar este encontro. E assim nasceu o que hemos chamado o Foro Social Mundial, para ser uma alternativa ao Foro Econômico Mundial, basado na plata, e o Foro Social Mundial, basado nos seres humanos e na necessidade de solidariedade humana. Ou seja, esta é a ideia. Evidentemente, havia metodologias para fazer isso, e isso é uma novidade. Metodologias para hacer que esto ocurriera, un encuentro fuera posible, uniendo todos. Y la metodología se ha basado fundamentalmente en la idea de horizontalidad, o sea, superar la verticalidad de las pirámides de poder que crean luchas para subir en la pirámide. Incluso hay una pequeña historia, si se cuenta siempre, los que luchaban por el poder tenían frente a sí una montaña. E está lutando para subir a montanha, nasce o poder. Uno, sobre o outro, tentando subir, chegasse a chegar ao alto. E quando um chega ao alto, depois de toda essa luta enorme, não há poder. O poder era outro. Diz, pero, por que valeu a pena toda essa luta? Matar tantos companheiros para subir? E não é nada. Os que estavam aí arriba diziam, sim, não é nada, pero não cuentem os de abaixo. Não cuentem nada os de abaixo, que não há nada aqui arriba. O seu poder não é ilusão, uma enorme ilusão. Mas existe, é exercido por muita gente. Então, temos dito, há que cambiar isto, novas metodologias. Mas como introduzir essas metodologias dentro de um mundo já muito marcado por la competição, muito marcado por la luta política por el poder? Muito difícil, porque nós podemos pensar, mas o coração está em outra parte. Ou seja, então, hemos vivido já 15 anos de experiência. Experiência de novo modo de fazer política. Uma nova cultura política construída na prática de nossas relações. E nestas dificuldades, agora estamos num momento crucial da história do foro. Uma das coisas que ha sido muito importante, que hemos descoberto no caminho, é que não era o caso de fazer solamente um encontro mundial, era o caso de fazer encontros deste tipo, desta nova metodologia, a todos os níveis, desde o nível local até o nível mundial, passando por um nível regional, passando por um nível nacional. E isso se multiplicou ao longo desses 15 anos. E se multiplicou também outro tipo de encontro que hemos chamado de temático, que é um encontro como este que vocês fazem. Uma determinada temática reúne gente que está nesta temática e busca, faz a busca de salidas, de proposições, de novas alianças. Esta é a ideia. Isso cresceu muito ao longo desses 15 anos. Eu mesmo, personalmente, estou ultimamente, quando eu chegava a mis buenos 80 anos, ocorreu a catástrofe de Fukushima. E eu descobri aos 80 anos que havia uma coisa muito importante ocorrendo no mundo, que era o nuclear, o risco nuclear.
Então, em isto, por exemplo, eu estou, como outros estão em outras, e neste fórum, assim como vocês têm feito este fórum sobre teologia, nós temos feito um fórum sobre nuclear. Como libertar-nos da ameaça nuclear civil e militar? Civil e militar. Bom, isso para dizer-vos que isso não é fácil. Grandes dificuldades. E estamos num momento agora de especial dificuldade. E houve gente que está tão desesperada frente a quê? Frente ao hecho de que o sistema está ganhando. Nós estamos perdendo. Este sistema está cada vez mais poniendo em risco o mundo e cada vez mais poderoso. E nós outros cada vez mais fragmentados. É incrível como isso está ocorrendo. Há países em que os movimentos sociais estão totalmente... Há países que, não, que subem, mas em la gran parte é uma grande dificuldade de unir-se. Porque o sistema, incluso, está alcançando a dominar as mentes e os corações da gente. Há que ir-se à consumação, há que ir-se à competição. Essa é a ideia. Bueno, e nisso estamos, e agora, neste fórum, exatamente, está sendo um momento de grande maturação. Ou seja, a maturação se hizo a lo largo do tempo. Nada se matura rapidamente, é largo. Mas agora estão saindo os frutos. Ayer tuvimos en este foro, en este, tres actividades autogestionadas, el principio de la autogestión de las actividades, como ustedes acá autogestionaron este foro. Tres actividades solamente sobre el futuro del foro. Imagínense ustedes. Enquanto unos han escrito artículos, foro se ha terminado. Ahora hay que enterrarlo, hacer funerales gloriosos, pero cerrar, agora é que fazer outra coisa. Que é outra coisa? Não há outra. E nessa disputa estamos. Estamos em isto e está muito lindo. E aí, por exemplo, tive a terceira na Assembleia de Convergência sobre o futuro do fórum. A sala lleníssima. Havia, creio que, quantas pessoas? 200, 300 pessoas nessa sala. Então, eu perguntando, tive que falar um momentito, eu perguntei a eles, alguém a dijo que deveríamos, depois do Foro de Boreal, enterrá-lo, fazer os funerais do Foro Social Mundial. Que pensam vocês? Obviamente, todos se rieram. E todos dizem, eu perguntei, alguém vino acá para fazer um funeral ou para fazer um novo foro? Obviamente, todos estavam allá por um funeral, não por um funeral. Então, a coisa está muito linda, que estão surgindo novas ideias. E uma das ideias muito importantes que estão nascendo é ficarmos bem no método. Ou seja, nós não somos um novo movimento, um movimento que federa todos os outros movimentos. Ou como nos han dito ao princípio, que o Fórum Social Mundial era o movimento dos movimentos. Não, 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 não. Nós somos sencillamente uma metodologia de trabalho, uma maneira de encontrar-se com um objetivo comum e de criar novas alianças e de superar nossas dificuldades. É isso, sencillamente. E nesta ideia, está crescendo a ideia de multiplicarmos agora, ao máximo, os fóruns temáticos. Ou seja, em vez de pensar somente onde vamos fazer um novo enorme, porque o Fórum de Brasília, primeiro, esperávamos 2.500 pessoas, han venido 20.000. Né? O segundo, 50.000, o outro, 100.000, o outro, 150.000, incrível. E decimos, bueno, realmente encontramos a fórmula para unirnos. Mas depois bajou. E acá temos 20.000 pessoas. Um fórum social mundial. Mas significa o final do fórum? Não. É uma invenção que estamos buscando. E a invenção dos fóruns temáticos vai tomar, seguramente, estamos a discutir isso amanhã, todo o dia, seguramente vai tomar um lugar fundamental no processo. E incluso vinculando possivelmente tales fóruns temáticos a los grandes encontros em que os dueños do mundo intentam resolver seus problemas. Nós vamos nesses fóruns dizer: não queremos os caminhos de vocês, queremos outros caminhos, os caminhos do outro mundo possível. Ou seja, é um grande esforço de um que podia chamar em linguagem de esperança, não? Em linguagem cristiana, de esperança em esperança. Incluso, há pouquito, nosso cardenal de São Paulo, Dom Cardenal Arnes, completou seus 95, mais ou menos, para mim 85, 90, 95 anos de
que su consigna, se dice consigna, es de esperanza en esperanza. El foro es un poco este proceso, de esperanza en esperanza. Gracias.